acampamento pronto, partiu pescar. Tamanho! Olha o tamanho do pintado, cara! Bah, coisa linda! Olha só o tamanho! Coisa linda, cara. Olha que coisa linda isso aqui, cara. Olha o tamanho do cara. E a pescaria começava muito boa, com a captura de belos pintados. Olha só. Que coisa linda. Olha o tamanho do troço, cara. Uau, os maiores que eu já peguei. E neste dia o rio estava muito bom para pegar pintados. Só saiu pintado graúdo. Bonito. Bonita, sim. Estava utilizando como isca minhoca branca, também conhecida como minhocossu. Enquanto isso, recebíamos uma visita inesperada no acampamento. E o dia seguia com belas brigas de pintados na linha. E estes são os belos pintados do Rio Jacuí. Garantido então um ensopado de pintado. Uma captura acidental, mas logo libertei o bichinho são e salvo. E para brindar um belo dia de pescaria, nada mais perfeito do que um lindo pôr do sol no Rio Jacuí. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love. Seeing all that I can long, can you stay and I will grow.